Enquanto as meninas espertas esperam, os meninos feios se preparam para a audição. Achamos ou não, Moritz?
E, obviamente, a dúvida paira na cabeça da diretora. Claro que a dúvida acabou perturbando um pouco todo mundo. Eis que chega à conclusão. Temos não um, mas dois Morins. Porém, a galera ainda continuou bem perturbada. Porque é o seguinte, vamos lá, pega o texto.